Gente, eu vou provar pra vocês que eu aprendi uma nova bula. Eu aprendi essa bula, é uma bula do Nag, tá? Então, pra eu ficar igual o Nag, eu preciso colocar a skin do Nag. Tá, a prancha tá equipada e é isso. Bora. Gente, vocês já viram que eu já começo dando uma batidinha ali, porque, né? Ó, essa bula aí também. Pera aí, gente, eu vou passar um pouquinho. Aí, gente, tempo errado. Gente, voltei de novo aqui, tá? Viu que o pé é muito burlante? Já é a segunda partida, gente. Gente, ó. Tava começando aqui, né? Eu não vou por cima desse negócio aí, porque vai por cima é ruim. Não. Gente, viu que eu não peguei essas 5 moedas aí, tá? Eu quero mostrar a burla, né? Do Nag. Aqui, já. Ó, viu, gente? Eu quase que eu consegui, tá? Gente, aquela que eu tava com 7 moedas, eu quase consegui. Se aparecer de novo, eu vou fazer, tá? É aqui, ó, igual dessa parte aqui onde que eu tô. Que eu pulei aqui atrás do fundo da moeda. Bora de novo, tá, gente? Eu sei que eu pauso o vídeo toda hora, porque quando que eu morro, quem é que pausa o vídeo? Aqui, gente, é igual essa parte daqui, ó. Mas é desse lado aqui, onde que eu tô. Eu sou muito bom. Gente, fala sério, eu sou muito bom, cara. O Nag é bom, o Dedudo é bom. Ah, não. Gente, espera que eu já volto. Gente, tá tudo novo, tá? Oi, gente, finge que eu não peguei essa moeda aí, tá? Finge que eu não peguei. Eu quero mostrar a burla, não vê nunca. Aquele obstáculo, caramba. Não vê nunca aquele obstáculo, gente. Pelo amor de Deus. Eu quero que venha aquele obstáculo, meu. Não vai vir. Ah, vai vir sim. Vou tentar fazer então dessa parte. Ó, gente, vocês viram que eu quase consegui. Então, vamos tentar de novo. Gente. Ô, gente, vocês viram? Aqui, ó. Gente do céu! Ô, gente, eu fiz a burla, mano. 2 vezes em seguida. Cara.